Hoje eu estou trazendo para você uma grande novidade. Eu sei que na sua vida acadêmica existem muitas dificuldades para se iniciar no seu projeto ou no seu trabalho no dia a dia. Eu elaborei um programa de atividades para você envolvendo 300 exercícios de voleibol. Isso mesmo, 300 exercícios de voleibol. Este material vai suprir exatamente a sua necessidade de poder planejar e organizar as suas atividades para os seus alunos do voleibol. Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou o professor Giovanni Soldera, professor de educação física e técnico de voleibol desde 1996. Interessante nesse programa é que ele começa um passo a passo do zero até chegar ao alto rendimento e você vai poder trabalhar os fundamentos passo a passo com os seus alunos, desde a manchete, até a questão de jogadas de ataque e sistema defensivo. Então, esse é um material muito bom, muito rico, são 300 atividades. E você vai poder ensinar as técnicas para os seus alunos de acordo com o que está descrito dentro deste material. Se você quiser adquirir este produto aqui, é só acessar o link que está aí embaixo e você terá a oportunidade de visualizar como que é este material.